Oi, tudo bem? Como vocês estão? Hoje eu vou fazer uma troquinha de Fix Toy. E olha esse tabuleiro aqui que eu fiz. Muito legal, a gente vai trocar, então vamos lá. Mas antes de começar esse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo. Me siga no meu Instagram, Vitória Dornelles 172, e no meu TikTok, Vitória 123172. Então vamos lá. Vamos tirar pedra, papel, tesoura. Quem vai começar oferecendo? Pedra, papel, tesoura. Tu começa. Escolhe alguma coisa aí. Um polvo, vamos lá. Então assim, ó, polvo por polvo. Se fosse tu aceitava. Aceita, por favor. Aceitei. Aceitou. Agora, eu tenho esse polvo aqui. Eu vou oferecer essa slime, que ela é muito boa. Olha isso. Ela é muito boa. Não tem barulho que tá ali no fundo, tá? Olha isso, gente. Ela é muito boa. Tá? Eu vou te oferecer ela. O que tu tem a me oferecer por essa slime muito boa? Aceito. Agora tu me oferece. Tá muito legal. Olha aqui, tem um pedaço de slime aqui. Eu vou te oferecer... eu vou te oferecer esse pop aqui. Olha, ele é muito bom, ó. E aí, é a mesma coisa. Guarda o slime. É boa, depois tu testa no final do vídeo. Vai, e aí, tu quer mais? Tu aceita? Tu recusa? Quer mais? Pera aí. Gente, não dei bola pro barulho que tá aí atrás, tá? Sério, não dei bola mesmo. Ai, meu Deus, não tem mais o que oferecer pra ele. Então eu recuso. Recusei, porque, gente, tipo assim, eu não tenho mais tanta coisa assim, porque eu tenho que esperar nossa mãe comprar mais coisa. E ele, né, fica pedindo muito. Agora eu vou te oferecer o Pop do Mickey. Eu vou mostrar pra vocês porque, tipo, ele é muito bom. Não vai ler? Olha isso, 2 olha, a ó. 1. Ele é muito bom mesmo. 2. Ele é bem grande. Não, Pedro, não faz isso. Tá, só o polvo. 2. Só o polvo, tem certeza? Porque ele é bem grande. O polvo é sem Pera aí, lime. que apareceu um negócio aqui. Aí. Esse polvo é sem lime. Eu aceito. Aceitei. Agora eu vou te oferecer assim. Eu vou oferecer pra ti um pocket. Ele é bem bom. Qual tu quer? Escolhe. Quer mais? Não é eu. Eu aceito. Agora tu me oferece. De novo? Tá. Eu vou te oferecer duas coisas. Um poppet e uma slime. Tá valendo? Tu recusou. Tá bom, tu vai ficar sem nada pra me oferecer. Tá, vamos lá, gente. Eu vou oferecer de novo a slime. Eu vou mostrar, eu vou ficar brincando com ela enquanto isso, porque, tipo, ela é muito boa mesmo. Olha isso. Tá vendo muita vantagem nisso, hein? Deixa eu pensar. Eu sei que ela é muito boa e o Poppet também. Ele faz barulho aqui, ó. Sabe, né? Tu pode pedir mais se tu quiser também, quando se eu estiver oferecendo. Eu vou aceitar. Tá valendo, gente, tá valendo. Agora eu vou oferecer duas coisas. Caiu aqui. Pera aí, gente, que ele vai pegar ali. Ele é assim mesmo, tá? Não tem bola. Vamos que ele vai pegar. Ele pegou já. Como eu tava falando, eu vou oferecer um poppet e um polvo. E tu vai oferecer a slime? Aceito.
aceito, gente, porque a gente não tem, tipo, muita coisa assim pra ficar trocando, tá? E tal. Mas vamos lá, eu gostei da minha troca. Espero que não sujar o povo, tá? Agora tu me oferece. Pera aí, gente, pera aí.